Salve amiguinhos e amiguinhas, meu nome é José Ritz, sou ortodontista e a minha clínica é que tem o maior número de casos de Invisalign no Brasil e na América Latina. E nesse vídeo eu vou falar para vocês, responder uma pergunta clássica, e os atátmas são aquelas resininhas que a gente cola no dente durante o tratamento com Invisalign. Eles mancham durante o tratamento? Fica ligado para ouvir a resposta. Muito bem, será que os atátimas mancham? Sim, eles podem manchar, tá? Depende da dieta do paciente, se o paciente toma muito café, toma muito vinho tinto, tem alguns chás que mancham muito, mas isso não é um problema. Por que que não é um problema? Porque se essa resininha manchar, é só marcar com o seu dentista, ir ao consultório que ele dá um polimento e vai remover essas manchas, tá? E também, claro, depois no final do tratamento, você remove os attachments e se ainda sobrou alguma manchinha, elas vão desaparecer. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá um like. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, ativar as notificações e qualquer dúvida que você tiver, coloca aqui nos comentários que eu vou responder para você. Certo? Um abraço!